Alô, Santa Rosa de Viterbo, Diego Costa, Jardim Nova Canaã, que bairro lindo em Santa Rosa de Viterbo. Sabe o que eu vim fazer? Eu vim apresentar os terrenos para vocês. Duas opções que cabem no seu bolso. Se você quiser uma casa menor, 5 por 25, 125 metros quadrados. Agora, se você quiser construir uma casa enorme, temos o terreno, temos a solução para você. 10 por 25, 250 metros quadrados. Uma excelente localização em Santa Rosa de Viterbo. Então você não fique de fora e venha para o Jardim Nova Canaã. Lindo esse bairro. Jossan e Emenin Terrenos. O seu sonho passa por aqui.